Beleza, estamos de volta. Agora só falta o último serviço para a gente finalizar. Já pegamos o carro mais barato, pegamos o mais caro e agora a gente vai pegar o intermediário. E volta a ficar tudo. Ah, ele mudou, que legal, hein? 405. É lógico que eu vou pegar esse trufar de aqui. Confirmar. Okay, that's a pretty sweet ride, man. Now let me tell you how we're gonna get it. You know the Diamond Casino, right? Conheço. That place is Cassino. my second home for life. Got a Beleza. penthouse and everything. Although, last time I was there, I got banned for a minor indiscretion involving an attractive young blackjack dealer and some creatively administered yayo. You know what I'm É, saying, sei. dog? Anyway, she even showed me the Diamond's next prize car. And guess what? That's what we're stealing. Ah, This tá, a gente thing vai is pegar o carro que tá wild, bro. no It's prêmio do cassino. actually the prototype model. First one ever made, completely unique. Just the kind of thing Yusuf can't resist, man. Now let's go up to play so we can steal it before it's on the podium. Tá bom, vambora. X. Vamos começar. Carro no cassino, deve estar muito bem guardado. Averiguação, vamos ver o cassino, né? Como é que tá? Direitinho. Aí o Yusuf deve ligar. So, Aí. we're stealing the prize car from the Diamond. I'm always at the Diamond, and I always check out the prize car, and I always want to steal it. And now I get to. Sort of. Well, you do. But I'll be there, kind of, on the phone. Anyway, let's go É, vai through estar no my celular, né? place. Tá bom, vamos pro cassino e Resort Diamond. A gente vai averiguar lá, né? É, fui eu. Super discreto. Tá, investigar o ambiente. Vai até o Cassino Resort Diamond, vamos chegar lá e investigar o ambiente. Se você é novo aqui no canal, se inscreve aí, são vídeos novos todos os dias. A gente já conta com mais de 15.500 vídeos aqui no canal, hein, galera? Dá pra maratonar aí as férias à vontade. E se você ainda não é membro do canal e quer jogar online com a gente, é só clicar no botão Seja Membro. Sempre que a gente estiver online, você vai poder entrar e jogar junto com a gente. E dessa forma você também ajuda aí a manter o canal no ar, né? Vamos que vamos, a gente tá. É, ele atualizou o carro, né? Porque a gente tinha pego aquele Fusquinha, o carro mais caro, e faltava intermediário. Mas aí, como ele atualizou, não sei se depois ele mostra de novo esses carros, mas de tempo em tempo ele atualiza os carros que você pode pegar. Vamos pegar todos que for possível. Cassino Resort Diamond. Ah, GTA V tá vivo ainda, galera, né? Porque o 6 foi anunciado que vai existir. Que o 5 não tá bom não, essa DLC do Chop Chop, que é do Ferro Velho, né? Foi lançada recentemente, a gente tá fazendo aqui todas as missões possíveis. Sim, aqui no canal eu já fiz todos os golpes, todas as heists, né? Se você preferir chamar assim. Todas as missões, tanto do história quanto do online, a gente tem mais de 5 mil vídeos só de GTA, galera, aqui no canal. É, eu falei, só clicar nas playlists aí você vai ver. Tem GTA, tem Minecraft, também mais de 3 mil vídeos de Minecraft. A gente tem Assassin's Creed, a gente tem Homem-Aranha, a gente tem futebol, a gente tem basquete. Tem que tirar foto. O pódio, ah tá, onde eles colocam os carros. Vamos pegar a nossa câmera. Go get your money. Se ganhar dois para iniciar a trava de foco, não, vamos tirar foto. Averigue o cassino. Tá, eu vou excluir porque ele não aceitou essa foto. É pelo exterior, né? Então não precisa ir lá dentro onde tá o negocinho azulzinho. Agora vai, não vai? Foi, inveja pro Jamal. Okay.
É, eu vou pra lá, mas eu vou pelo outro caminho, né? Tá, ele quer uma foto daqui, né? É estranho, mas tá pedindo, a gente vai tirar, né? Tô na frente do negócio. Vamos lá. Ou será que é virado pra cá? Ah, ainda é virado pra cá. Posso ir com a moto. Mais rápido, né? Embaixo? Ah, então não é aqui não. Calma aí que tem um negócio, um subterrâneozinho. Ali, ó. Ah, achou que podia me enganar, né? Mas não pode. É ali, ó, que ele quer a foto. É, não tem nenhum guardinha. Dá pra tirar a foto sem chamar a atenção de ninguém. Beleza, enviamos pro Jamal. Máscara de gás, tá? Ele tá falando pra entrar no cassino, ué? Será que eu vou sair por fora? Eu vou deixar minha moto, tipo aqui, assim, ó. Já virada pra fora. Porque aí se eu precisar, eu saio por ali e vou. Mas eu vou entrar de boa, sem arma, sem nada. É, por enquanto tá tranquilo, né? Vamos ver como é que é esse carro aí que a gente vai pegar. Ele falou que a gente precisava de máscara, né? Fotografe o pódio de veículos. Será que dá pra rodar? É, acho que dá pra rodar a roleta. Manda pro Jamal. É, como é que você sabe? Saia do cassino, beleza. E a árvore de Natal aqui, ó, que doida. É diferente, né? Eles mudam algumas coisas na decoração, ó, esse lustre que não tinha. Ah, os disfarces. Beleza. Ele quer que a gente volte pro ferro velho. Vamos discutir os disfarces. Eu achei que a gente já ia entrar já. Mas pelo jeito tem uma saída lá. A gente pode deixar a moto quando a gente vier naquela saída lá que a gente vai ficar, né? Não precisa ser. É, enfim. Vamos voltar pro ferro velho então. Beleza, concluímos a averiguação. Já vimos o que a gente vai ter que roubar, de onde que a gente vai ter que roubar, quais são as entradas e as saídas. Agora vamos para ver a próxima parte do plano.